pessoal, bom, hoje eu tô aqui pra mostrar uma coisa muito massa pra vocês. Fale, paps. Aqui, pessoal. Essa maravilha aqui desse cipózinho, tá vendo? Ó, parece uns curtinhos. Isso aqui é tudo da obra da natureza. Tudo do mato, tá vendo? Sim, ó. Que negócio bonito. Eu gostei. Eu não sei o nome desse cipó da serrama, não. Mas é bonito, tá vendo? Ó, como é bonito, ó. É, não. Parece uma cortina, ó. É, eu gosto de um negócio chocante. Que massa. Olha aqui, ó. É. Não é isso, paps? Esses pezão de burana. Ali. É aquela dali? É esses grossos aqui, é em burana. Em Burana. É estaca de porfiri pra botar pra pegar, pra seca, pra criar gado, não tem? Uhum. Pronto, é isso aí também. É isso.